Batalha Sobrenatural. Pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou andando aqui, tá? Areia Darkseid aqui ao lado. Estou me aproximando aqui do local. Cara, aqui é hiper, mega pancada. Eu não recordo se é a segunda, se é a terceira vez que eu tô fazendo um retorno aqui. Ou seja, eu não me recordo, pessoal, se eu já vim aqui duas vezes ou se foi uma vez só, certo? Mas eu acredito que eu vi uma vez só aqui, hein, pessoal. Eu acho que foi uma vez só, tô retornando aqui agora. O local aqui é hiper mega pancada. Até porque aqui, tá, foi enterrado um padre, pessoal, tá, nesse local. Aonde, o porquê eu não sei, mas as pessoas têm medo de passar aqui e diz que o local é assombrado por isso, certo? Vou tá me aproximando aqui, tá? Chegando aqui, o mato tá bem alto, cara, a torre ali hiper mega, vou tentar filmar aqui, vou filmar aqui pra vocês, pessoal, aqui pela lateral aqui, certo? E depois eu chego na frente, filmo a frente também, vou filmar primeiro lado, e aí eu caio pra dentro dessa igreja, porque essa igreja é hiper mega bacana, cê é louco, pancadérrima, certo? E é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Virar as lanternas aqui, tá? Posicionar a câmera na mão.
cada vez o mato mais alto, certo? Vou acionar melhor aqui a lanterna de testa aqui, pessoal. E é isso, vou estar subindo. E olha por onde eu vou ter que entrar aqui, ó. Tá, essa aqui é a entrada. Olha isso, ó. Tá totalmente fechado aqui o mato, certo? Subi aqui o barranco aqui agora, certo? Tá mais fácil, ó. Pedras aqui, os galhos já vêm batendo. Vou tentar assim uma comunicação ali no local, certo? Opa! Escutei algo. Tem algo andando ali. Opa, opa, opa. Fez barulho pra cá. Cara, que dá pra escutar barulho em todo lugar, pessoal. Cara, que lugar sombrio, pessoal. Que lugar sombrio aqui. Tá, já começou a me arrepiar. Opa, opa. Algo já sentiu minha presença aqui sem eu ter entrado lá, pessoal. Vocês têm noção disso? Algo já sentiu minha presença aqui sem eu ter entrado, tá? Vou aproximar aqui, ó, pra focar mais essa parte aí da frente, ó. Pera aí, deixa a câmera focar aqui. Opa, opa. Pessoal, cara, olha isso. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Olha isso. Olha isso. Olha isso. Cara, o barulho que fez ali. Já tinha feito aqui em cima, tá? Mas o barulho que fez ali agora foi impressionante, me arrepio, tô arrepiado, pessoal, de uma forma que vocês não têm noção. Cara, impressionante.
Opa, opa. Saindo aqui agora. Pra poder entrar ali agora, pessoal. Agora. Ai, minha nossa. Cara, o barulho que eu escutei ali não foi normal, tá? Realmente o local é assombrado e algo já me avistou aqui, certo? Mas não tem jeito, é isso mesmo. Caí pra dentro. Cara, tá muito alto o mato, pessoal. Olha o jeito que eu tenho que ir, tá? Fica esperto com a abelha aqui também, tá? Tô escutando umas abelhas aí, não é legal? Aqui, pessoal, vou seguir aqui, certo? Ai, minha nossa. Peço licença aqui do local. Opa, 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 opa. Cara, não é fácil. Eu tô inteiro arrepiado. Vocês não têm noção, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Olha isso que eu passei aqui, ó. Cara, não foi fácil. Passo agachado, pessoal. Cara, eu vou virar aqui pra vocês entenderem, tá? Focar ali, ó. Olha isso, tá? Opa. Cara, eu vi algo aqui. Cara, eu virei, eu vi algo aqui, pessoal. Tava falando pra vocês aqui, ó. Explicando aqui, certo? Eu vi algo ali, ó. Pra vocês terem uma ideia aqui, ó. Essa parte, certo? Olha isso. Como que é aqui, ó? Onde eu passei? Cara, não foi fácil. Tem que passar agachado aqui. Tem que passar agachado, pessoal. Vocês estão no noção? Cara, eu vi algo aqui. Foi impressionante a comunicação. Visual que eu tive aqui agora. Mais uma vez eu peço licença aqui do local. Olha isso. Como tá o telhado. Deixa eu ver se essa câmera não tá com zoom, tá, pessoal? Posicionar melhor ela aqui na mão, que eu tive que tirar ali pra virar. Certo? Até parece que dá pra escutar passos aqui, pessoal. Cara, é impressionante. Posso deixar faltar energia, a luz aqui, tá? Senão a câmera começa a ficar com riscos aqui, pessoal. Certo? Olha isso, as telhas caindo, cara. E o barulho que eu escutei ali ao lado não foi legal. Olha aqui, ó. Opa. Opa, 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 opa. Eu acredito que nesses altares aqui assim, ó, de madeira aí que vocês estão vendo, ficaria santos aí, né? Imagens.
Eu tô vendo que era a iluminação aqui, tem uns soquetes ali. E olha o cálice lá. Olha isso, é um cálice, ó. Já tá queimando. Pessoal, a primeira vez que eu tive aqui, a comunicação foi impressionante, certo? Opa, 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 opa. Peço licença aqui do local. Cara, tá bem diferenciado aqui, hein? Tá um pouco diferente aqui, ó. Tá? Eu acredito que tem algo diferenciado aqui. Tem algo diferenciado. Cara, que cheiro de queimado. Tô sentindo um cheiro de queimado, pessoal. Tá? Pessoal, como eu entendo aqui, ó. Opa, opa, opa. Opa. Cara, eu sei que voz tá aqui próximo a mim. Mostre algo pra mim nesse momento. Entre em comunicação. Opa. Cara, que sentimento, pessoal. Eu vou fazer o seguinte. Deixa eu apagar a lanterna de peito aqui. Uma melhora aqui é de testa, certo? Existe algo que possa entrar em comunicação comigo nesse momento através desse aparelho? Opa, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Isso. Se comunique comigo. Entre em comunicação comigo. O meu nome é Ulisses Deadline. Eu sei que vós me conhece. Já teve da minha presença aqui no local. Diga algo pra mim. Entre em comunicação. Entre em comunicação. Olha isso, olha. Opa, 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 opa. Cara, olha o aparelho, o jeito que ele bateu aqui. Cara, foi impressionante. Olha isso. Eu sei que vós estáis aqui perto a mim. Cara, olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, cara. Cara, o sentimento de algo passando aqui próximo a mim foi forte agora. Cara, foi impressionante. O sentimento... Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Opa, opa, opa. Eu tô desligando o aparelho aqui, tá? Cara, o sentimento de algo passando aqui. Eu sei que voz tá próxima a mim. Escuta, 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 escuta. Escuta, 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 escuta. Escuta. Escuta isso, pessoal.
Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Eu peço que aqui no local entre em comunicação comigo nesse momento. Opa, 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 opa. Oxi. Cara, aconteceu algo ali. Eu peguei aquilo ali mexendo, pessoal. Mexeu um pouco, mas mexeu. Opa! Cara, e olha aquilo, pessoal! Cara, dá uma olhada naquilo! Dá uma olhada naquilo! Cara, olha isso, olha isso, olha isso! Cara, impressionante! Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Cara, impressionante, pessoal. Ai, a cabeça começou a doer, cara. E olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Aparenta ser uma cruz também, né? Olha isso, ó. Opa. Cara, que sentimento. Vocês não têm noção. Tá forte o sentimento.
opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso em cima do altar, cara. Impressionante. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso, cara. O sentimento de que tem algo aqui próximo a mim é impressionante. Opa, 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 opa. Frente, pessoal. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Eu vou estar finalizando aqui, pessoal. Olha isso, cara, tá esbagaçando ali. Pessoal, vocês têm noção disso, cara? Você é louco. Eu vou estar finalizando aqui pra mim, então. É isso aí. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Solidão, a mais leve brisa, neon.